Era o Alvin, onde era o Simon e a cara era o Theodore. Porque eles estão andando entre as cores. Eu vou de azul, não, então eu de vermelho. Não, não, de vermelho, vermelho no cabelo, não, ela de verde. E a cara, e a Ana de amarelo. Daí eu... Bravo. Legal, todo mundo.